Charabi, charabi. Aqui. Para charabi. Ernest, vamos! Vamos para charabi! Depois de Ernest e Celestine e a raposa manhosa e outras histórias, uma alegre ode à liberdade. É charabi, Celestine. Vais ver que é uma grande festa. Há música por todo lado. O lema de charabi é: é assim que as coisas estão. Polícia da música! Uau! A tocar notas proibidas vai acabar preso, amigo. Mas conversa é essa? Ainda andam à procura de notas? Me faça a apanha-no! Agora só é autorizada uma nota. Mas é um absurdo. É assim que as coisas vão ser. Fique de olho nele. Ele pode levar-nos ao Mi Fa Sol. Mas ele é seu filho? Mas é músico. Mi Fa Sol, procurando por resistência musical. Qual é a senha? Eu sei lá. Qual é essa? Não podemos ir embora. A resistência musical precisa de nós, Ernest. Só a amizade deles poderá salvar a música. Ernest e Celestine viajam em charabi. Se procurares pelas notas, vais encontrar a melodia. Brevemente, no cinema.